Olá, crianças! Hoje, no dia do desafio, iremos fazer uma fogueira feita da silhueta de nossas mãos. E para isso, iremos precisar de 4 folhas de papel A4 brancas ou coloridas, um lápis, uma tesoura, pelo menos 6 canudinhos feitos de jornal ou de algum papel reaproveitado, e cola branca. Pegue uma folha e faça a silhueta da sua mão. Você pode fazer em uma folha vermelha, amarela e laranja, ou também pode fazer em uma folha branca. Recorte com cuidado a silhueta da sua mão que você desenhou no papel. Antes de iniciar a pintura, coloque uma folha para proteger a mesa. Pinte-as cuidadosamente dos dois lados. Faça 2 de cada cor. 2 da cor laranja, 2 amarelas e 2 vermelhas. Então, iremos ficar com 6 mãozinhas. Coloque uma folha para proteger a mesa e comece a colar uma mãozinha à outra em forma de um círculo. Depois que o círculo estiver pronto, solte-a da folha que estava protegendo a mesa, para que não fique grudada nela. Corte os 6 canudinhos ao meio e vá colando de 2 em 2, em vertical, depois horizontal, ou seja, primeiro em pé e depois deitado. Vá fazendo dessa forma até que todos os canudos estejam colados. Pegue aquele círculo de mãozinhas que você preparou e vá ajeitando ele até que ele caiba dentro da sua armação da fogueira. Tenha cuidado e espere que ela esteja seca. Eu fui precipitada e fiz antes e ela quase desmontou. Eu consegui montá-la de novo e colocar para secar. E aí então eu montei novamente a minha fogueira. E olha como ela ficou bacana. Depois que ela secou bem, eu retirei com todo cuidado a folha que estava embaixo dela. E olha só o resultado, foi muito bom! Agora chegou a sua vez de fazer o desafio de hoje. Vamos lá? Mãos à obra! E não esqueçam de enviar a foto para o grupo de WhatsApp da sua turminha. Um grande beijo da professora Rosani e de todas as professoras do EDI Campo Grande.